Nesse momento agora nós iremos nos colocar diante do Senhor Jesus, vivo e ressuscitado na Eucaristia. Essa presença real de Jesus, da qual nós falamos durante todo o programa de hoje, nós iremos agora testemunhar, vivenciar. Nós iremos de fato estar diante dele, da sua presença real. E nós queremos adorar junto com você, que está nos acompanhando de casa, onde quer que você esteja nesse momento, se una a nós. Você pode enviar suas intenções através do nosso direct no Instagram, @Fazendo Barulho, também através do chat, aqueles que acompanham pelo YouTube nesse momento. Vamos fazer o sinal da cruz e dar início a esse momento de adoração. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Eu encontrei um amor perfeito, um tesouro escondido diante deste altar. Seu valor é maior que tudo, nada poderá se igualar. Te adorarei com todo o meu ser, quando estou mais perto de ti. Fortaleces o meu viver, te exaltarei com o meu coração. Majestade, estou aqui para te render meu amor, minha gratidão. Majestade, nós estamos aqui para render a Ti o nosso amor, a nossa gratidão. Nós queremos, Senhor, Te adorar, certos de que diante de nós está o próprio Deus, o próprio Jesus, o próprio coração do Senhor que pulsa, que arde de amor por cada um de nós. Vamos todos a uma só voz adorar o Senhor, seja em línguas, seja dizendo obrigado, Jesus, obrigada pela Tua presença na minha vida. Vamos adorar o Senhor que se deixa encontrar por cada um de nós. Essa presença santa que agora alcança tantas famílias, que entra em tantas casas. Essa presença santa que deseja hoje realizar uma obra nova dentro de nós, nos nossos corações. Nós rendemos a Ti, Jesus, o nosso louvor. Nós rendemos a Ti, Jesus, o nosso coração, cheios de gratidão e de desejo de nos unirmos a Ti, de Te adorarmos em amor, Senhor, em espírito e em verdade. Recebe todo o nosso ser diante do Teu altar. Une-nos a Ti nesta noite. Une cada coração que ansioso estava a Te esperar. Cada pessoa que agora se coloca, Senhor, diante da TV para viver este momento conosco. Pessoas que estavam mudando de canal e que agora vão tendo essa experiência de Te adorar junto a nós. Bendito seja, Senhor, o Teu santo nome, porque Tu és um Deus vitorioso nas nossas vidas. Pela Tua presença eucarística, que Te torna, Senhor, tão acessível, tão próximo a nós. Obrigada pelo Teu abaixamento. Obrigada pela Tua humildade. Obrigada pelo Teu amor. Obrigada, Senhor, por nos permitir estar diante de Ti agora, por atrair os nossos corações. Porque se o nosso coração tem saudade de Ti, muito mais o Teu coração anseia por cada um que agora está na Tua presença. Obrigada porque Tu desejas, Senhor, nos salvar. Obrigada por este mistério que nos ultrapassa. Obrigada, Senhor, por tanto amor, por tanta misericórdia dispensada a nós. Bendito seja o Teu santo nome, para sempre.
Bendito seja, Senhor. Nós te adoramos com os anjos, com os santos. Nós te adoramos e te proclamamos como Rei e Senhor das nossas vidas. E nesta adoração o Senhor vai dando a fortaleza a muitos que se encontram fracos, desanimados. A Eucaristia como um sustento, como alimento da alma, como fortaleza para nós. Este é o pão descido do céu. Quem come deste pão viverá eternamente, não morrerá. Este alimento de eternidade que nutre a nossa alma é o próprio Jesus. E para muitas pessoas que nesse momento o adoram, o Senhor vai trazendo uma experiência de plenitude, principalmente algumas pessoas que traziam marcas profundas de carências. A presença do Senhor vai preenchendo muitas lacunas afetivas, emocionais. A presença do Senhor vai trazendo vida a muitos corações. Muitos inclusive distantes da Eucaristia. Que estavam, como que dizer, desnutridos espiritualmente, quase morrendo por inanição. Essa seiva vai tocando as profundezas desses corações, dessas almas, e vai trazendo vida. É a presença real de Jesus. Jesus que se fez alimento para que nós não morrêssemos. Jesus que se fez Eucaristia para que também nós fôssemos Eucaristia para o mundo. Completa a tua obra, Senhor. Muitos vão se sentindo plenificados ao ponto de desejarem novamente se ofertar, novamente se tornar alimento para os outros, novamente se consumir, novamente se dispor. Jesus nos alimenta para que também nós sejamos ofertados, ceifados. E esse é o mistério de amor que nos envolve hoje. Muito obrigado, Jesus vivo e ressuscitado. Muito obrigado.
e planificar essa experiência, as nossas almas se enchem de gratidão pela Tua presença santa em meio a nós. E nesta plenitude, muitas pessoas vão tendo o desejo de, em meio às suas atividades, dedicar um tempo em adoração. Muitas pessoas vão sendo alcançadas para viver a Santa Missa com mais amor, com mais piedade. O Senhor, como este alimento, como esse sustento, como essa fortaleza, deseja nos dar a sua sabedoria nestes momentos. Há pessoas com muitas dúvidas, muitos questionamentos. Há pessoas que trazem em seus corações pesos. Há pessoas que simplesmente olham para Jesus e dizem: eu não sei o que fazer. E o Senhor, Ele te convida a dedicar, nem que seja 5 minutos do seu dia, a adoração, a estar com Cristo como este amigo com quem eu posso dividir os meus segredos, as minhas dores, as minhas alegrias. O Senhor deseja nos dar sabedorias, inspirações nestes momentos e renovar a nossa fé, a nossa intimidade com Ele. Bendito seja, Senhor, o Teu nome. O Senhor, nesta adoração, Ele desperta também a saudade. Você que estava acompanhando este programa, agora você se coloca diante de Jesus e sente saudade, como apenas foi proclamado. Esta saudade de retornar para uma vida onde a adoração eucarística faz parte do teu cotidiano. O teu coração sente saudade de quando tu passavas e gastava tempo diante de Jesus na Eucaristia. E assim o Senhor te faz retornar por meio da saudade. Como é bom, Senhor. Como é bom estar na Tua presença. Te adorar, te amar. Reconhecer, Senhor, que essa presença aqui no altar se estende por toda a nossa vida, por todo o nosso dia, por tudo que temos para fazer, para resolver. Esta presença se estende na nossa vida cotidiana, na nossa história. Obrigado, Senhor, por permanecer conosco. O Senhor fala a uma pessoa que você, de certa forma, duvidava se o Senhor se importava com você. Você tinha dúvidas a respeito disso. Embora tenha ouvido falar de Deus, da sua misericórdia e da sua presença real hoje, esta dor que você trazia te fazia duvidar. Será que Deus se importa comigo? Será que Deus faz questão mesmo da minha vida nos seus planos de amor? E o Senhor te responde através de uma palavra do Evangelho de São João. E já responde a respeito da própria iniciativa que tu tivesse de vir adorá-lo. Todo aquele que o Pai me dá virá a mim. E o que vem a mim, não o lançarei fora. Pois desci do céu não para fazer a minha vontade, mas a vontade daquele que me enviou. E esta é a vontade daquele que me enviou: que eu não deixe perecer nenhum daqueles que me deu, mas que os ressuscite no último dia. Esta
é a vontade de meu Pai, que todo aquele que vê o Filho e nele crê, tenha a vida eterna, e eu ressuscitarei no último dia. Vamos adorar o Senhor. Mais uma vez vamos orar no Espírito. Se você ora no Espírito neste momento, vá orando ao Senhor. Vamos adorar o Senhor por quem Ele é, expressando a Ele o nosso desejo de amá-lo, o nosso desejo de nos unirmos a Ele, também tomando posse de todas essas graças. O Senhor que tem essa saudade por cada um de nós, o Senhor que nos une a si, o Senhor que assegura essa fidelidade por meio da presença eucarística, esta presença que nos inunda e dá plenitude. Oremos nos devolvendo a Ele, oremos nos deixando encontrar por Ele. Por meio da nossa adoração, o Senhor vai realizando uma grande obra de intervenção na vida de muitas pessoas. A nossa adoração a Deus nessa noite vai sendo também reparação. Estamos te adorando, Senhor, por tantos que não adoram, não esperam e não te amam. Por estes nós oramos, por estes nós te adoramos, Senhor. Recebe, Jesus, o nosso amor. Recebe, Jesus, o nosso coração rendido diante de Ti. Recebe, Senhor, a nossa pobre adoração. Recebe, Senhor, o nosso coração que se prostra diante de Ti para Te amar, para Te adorar, para Te amar, para Te louvar. Recebe, Senhor, repara com esse pequeno e pobre amor tantas ofensas ao Teu coração, tantas ofensas ao sacramento da Eucaristia. Recebe, Senhor, os nossos corações rendidos a Ti nesta noite, que se coloca diante de Ti, sem pretensões, mas se coloca, Senhor, diante de Ti para Te amar, para Te render o amor que só Tu és digno, Senhor, no nosso coração. Repara, Senhor, as ofensas, a falta de fé. Repara, Senhor, a ingratidão dos corações. O Senhor fala uma pessoa que se encontrou por acaso agora com Jesus nesta adoração. E você já chegou a ser uma pessoa adoradora. E você nesse momento meio que nem consegue entender como foi que sua vida desandou. E o que é que te fez se distanciar do Senhor.
E o Senhor te fala, te revela agora, que foi o teu afastamento do altar. Todas as vezes que você ignorou a presença real do Senhor. Todas as vezes que você ignorou o tabernáculo por onde você passava. Toda vez que você não fez caso do sacrário. Todos esses pequenos gestos de impiedade foram fazendo com que o teu coração se distanciasse e ficasse indiferente. Mas agora o Senhor derrama uma graça de uma piedade renovada, de um coração adorador, um coração capaz de perceber a sacralidade de Deus nos momentos mais insignificantes do dia a dia. Um coração capaz de adorar e distinguir a presença de Deus. Um coração prostrado. E essa graça Ele te concede por intercessão da Virgem Maria. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado. Essa graça Ele está dando a muitos. Muitos que tinham perdido o zelo e a piedade, o ardor, o fervor. O Senhor vai concedendo novamente um coração abrasado, apaixonado por Jesus Eucarístico. O Senhor vai suscitando homens eucarísticos, mulheres eucarísticas, paróquias eucarísticas, comunidades. Muito obrigado, Senhor Jesus. Bendito seja o teu santo nome. Bendita seja a tua santíssima presença na Eucaristia, neste altar. Muito obrigado, Senhor. Bendito seja, Senhor, pelo teu amor por nós, tão grande, tão forte. Bendito seja, Senhor, porque a Eucaristia, de fato, é um caminho de céu para nós. É um caminho de santidade. Tu desejas, Senhor, nos alimentar. Tu desejas, Senhor, se fazer um conosco, sem merecimento algum da nossa parte. Muito obrigada, Senhor, porque a Eucaristia, este grande grito que vem de Ti, que nos diz: eu vos amo. Obrigada por tantas pessoas que nesta noite, Senhor, vão se sentindo amadas, olhadas por Ti, inundadas por esta presença santa. Obrigada, Senhor, pelo Teu olhar que alcança todos nós. Obrigada porque tantos agora, Senhor, podem viver uma nova vida a partir deste momento. Obrigada, Senhor, porque o Senhor não desiste de nós, mesmo quando muitas vezes desistimos ou ignoramos a Tua presença. Obrigada por nos atrair novamente a Ti. E vamos, meus irmãos, nos preparar para receber a bênção do Santíssimo Sacramento. Se você puder, fique de joelhos agora. E vamos juntos receber esta bênção que derramará graças especiais sobre as nossas vidas, sobre as nossas famílias. Cantemos o tão sublime sacramento. Tão sublime sacramento, adoremos neste altar, pois o antigo testamento deu ao novo seu
os sentidos completa. Ao eterno Pai cantemos, e a Jesus o Salvador, ao Espírito exaltemos na Trindade eterno amor. Ao Deus uno e trino demos alegria do louvor. Do céu lhes destes o pão, aleluia. Que contém todo o sabor, aleluia. Oremos. Deus, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos tal veneração pelos sagrados mistérios do vosso corpo e vosso sangue, que experimentemos sempre em nós a sua eficácia redentora. Vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus Cristo, no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja Jesus Cristo no Santíssimo Sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Deus e Senhor nosso, protegei a vossa igreja, dai-lhe santos pastores e dignos ministros, derramai as vossas bênçãos sobre o nosso Santo Padre, sobre o nosso arcebispo, sobre o nosso pároco, sobre todo o clero, sobre o chefe da nação e do Estado, e sobre todas as pessoas constituídas em dignidade, para que governem com justiça. Dai ao povo brasileiro paz constante e prosperidade completa. Favorecei com os efeitos contínuos de vossa bondade o Brasil, este arcebispado, a paróquia em que habitamos, a cada um de nós em particular,
e a todas as pessoas por quem somos obrigados a orar ou que se recomendaram às nossas orações. Tende misericórdia das almas dos fiéis que padecem no purgatório. Dá-lhes, Senhor, o descanso e a luz eterna. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nós queremos, Mãezinha, nos voltar a Ti, pedir a Tua intercessão por nós, a Tua intercessão para que nós sejamos piedosos, para que nos relacionemos com o Cristo Eucarístico, com amor, com devoção. Intercede por nós, ó Mãe, para que nós sejamos cada vez mais unidos ao Teu Filho Jesus. Intercede por cada necessidade que nós trazemos, por cada intenção colocada agora no chat do YouTube, pelas intenções que nós recebemos no nosso Instagram. Guarda-nos sob o Teu manto de amor e a Ti nós nos confiamos rezando. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Bendito seja Deus por termos vivido mais esse momento de graça. E se você foi tocado nesse momento de adoração, compartilha conosco como é que foi essa sua experiência. Vai lá no nosso Instagram, @FazendoBarulho, diz pra nós como é que foi esse momento, o que é que você achou do programa de hoje. Afinal de contas, a sua opinião também conta muito pra nós, porque esse programa ele é feito para você, que Deus tenha te dado uma belíssima experiência com Ele, com a Santa Eucaristia na noite de hoje. E fica esse compromisso, né, Diego, da gente também cultivar ainda mais esse hábito de estar na presença do Senhor, rezar diante de Jesus Eucarístico, né? Isso, e eu desejo a você que a próxima quinta-feira, que ainda vai ser feriado, graças a Deus, a gente não sabe até quando, né? Sim. Que ela seja um dia para que você possa retornar a Jesus Eucarístico. Aproveite essa oportunidade. Não perca o seu tempo livre para fazer outras coisas. A graça que Deus deu hoje para nós é muito preciosa. Então acredito que vai ser realmente um dia decisivo, né? Para todos nós, né, gente? Então vamos aproveitar realmente essa graça e viver essa vida que Jesus já nos deu, né? Que a gente tem que tomar posse, né? A vida verdadeira e plena. Com certeza, se Deus tem saudade de nós e vem nos buscar e veio buscar você na noite de hoje. Se é a primeira vez que você está participando do nosso programa, seja muito bem-vindo. Todos os sábados às 23 horas nós estamos aqui na Rede Vida de Televisão, na Rede Shalom de Rádio, te esperando para nós vivermos juntos o Fazendo Barulho. Próximo sábado nós estaremos aqui junto com você.
É isso mesmo, gente. Então, encontro marcado aqui na Rede Vida, também nos canais do YouTube que nos retransmitem e também na Rede Shalom de Rádio. Grande abraço. Valeu, até galera. lá. Shalom. Vamos sair pelas ruas, mostrar nossa cara. Vamos fazer barulho, vamos fazer barulho.